Companhia, segunda-feira, começo de semana, vamos começar com o pé direito. Isso aí, todo mundo preparado, ligando e participando da enquete, quem é o maior brasileiro de todos os tempos, não é verdade? Bom dia, São José, bom dia, Chico, todo mundo pronto pra ganhar altos prêmios legais, né, ver vários desenhos, tá chegando o Clube das Winx, tá bom? Clube das Winx, roda! É isso aí, voltamos, o programa está uma beleza, começo de semana, dia 19 de março. Meu, já é março, gente. Como o tempo passa rápido, só digo isso. Logo, logo seu aniversário tá chegando. Deixa eu ver, ficar mais é verdade, velhinha. Daqui 3 meses. Aí depois o meu tá chegando. Você demora aí, mais. Do seu José também tá chegando. Todo mundo ficando muito velho já, né? Pois é, então você em casa, uma coisa que você tem que entender, ó, não pode perder tempo nessa vida. Por isso você já participa da enquete, quem é o maior brasileiro de todos os tempos. Votem alguém que marcou a nossa nação, que é lembrado pelos brasileiros até hoje, sabe? Não só quem tá na mídia. E você não pode perder tempo também pra ganhar as coisas que a gente tem aqui. Isso mesmo, como walk esse talk. Walk Talk do Ben 10. Pode. Olha só que beleza. Pra você conversar com seu amigo. Ei, amigo, câmbio. Tô aqui. Ah, não, calma aí, tô acabando de tomar banho. Não, muito show, meu, esse negócio. Perfeito. Bom, vamos ver quem está na linha. Alô? Alô. Quem fala? Osana. Osana, tudo bem com você, Osana? Tudo. De onde você fala, Osana? Salvador. Bahia. Salvador, que beleza. Um beijo, Bahia. Mua! Adorei. A Bahia eu passei bastante nesse carnaval. Foi muito divertido. Bom, Osana. Oi. Tá preparada? Tô preparadíssima. Você assiste bastante TV? Assisto. Lê bastante revista? Leio muito. Aquelas revistas assim de fofoca? Bastante. Legal. Gostei. Então você conhece várias celebridades? Oi, gosto. Você gosta? Adoro celebridades. Ok. Então beleza, amiga. Vou ler uma mensagem pra você e a gente já começa a brincadeira. Você me conhece, tá? Olá, Chico. Capricha. Dá um beijinho. Dá um beijinho. Aí, seu José. Boa mensagem, seu José, boa mensagem. Pela pouca idade que tens, já goze da simpatia da vizinhança e os demais que te conhecem por seres inteligentes. Perfeito, Osana. Ah, muito bom. Osana, é o seguinte, nós temos várias celebridades espalhadas pelo painel. Temos celebridades internacionais também. Pode ser. Então, boa sorte. Três chances, três números de 1 a 10. Manda ver. Tá bom. Eu quero 7. 7. Sete. Um. E quatro. Sete, um, quatro. Ela tá no lugar certo. Ela falou que conhece tudo. Vamos ver, vai. Primeira. Muito fácil. Olha isso. Você me conhece? Nossa. Babinha. Aproveitar, mandar um beijão a esta pessoa. Ela é muito minha amiga. Não. Não conhece? Não conhece? Não conhece. Meu, ela é muito famosa. Sabe o que você faz? Vai lembrando enquanto a gente passa pro um, né? Ela ficou muito tempo aqui na SBT. Tá bom, ficou. Tô tentando lembrar. Tá bom, vai pensando, tá? Um. Tá bom. Presta atenção. Você me conhece? Nossa, muito tempo. Conheço. Galã. Conheço. Você conhece? Qual o nome conheço, dele? Conheço, nossa, eu esqueci o nome. Pede ajuda aí pra sua família. Nossa, eu esqueci o nome dele agora, ai meu Deus. Você já perguntou aí pra sua família? Seus amigos. Perguntar, nossa, eu não conheço ele. Eu conheci ele. Não, o nome dele a gente se esqueceu. Só lembra ai, assim. Ai, meu Deus. Bom, vamos pro 4 enquanto você vai pensando aí. Mano. Mas tem que pelo menos falar alguma coisa no 4, né? Porque tem que acertar um. Ah, essa você conhece. Nossa. Certeza. Muito fácil. Fácil. Nossa, também conheço ela. Você também não conhece? Não lembra o nome? Conheço não. Eu só tô lembrando que eles são da Globo, mas lembrando assim o nome, eu não tô lembrada mesmo. Ai, meu Deus. Ela é uma atriz. Vamos voltar
tá aqui, famosa. Ó. Número 7. Você ela não é famosa, só que eu esqueci. Nossa, ela é muito divertida, ela é gente boa. Você lembra o nome dela ali, do número 7? Não, não chuta, lembro. Porque aí se você... Chuta o nome, vai lá, fala um nome. Não lembro o nome dela. De repente não. Você acerta, chuta o nome. Não lembro o nome dela. Ai. Você... Então, ó, vamos passar pro 1. Vamos ver se você lembra do 1. Conseguiu sair alguma coisinha aí? Puxa, lá no fundo da sua mente. Eu lembro dele, só que eu não sei o nome dele. Pá, pá! Oh. E o 4 você também não lembra? Aí uma dica. Também não lembro, eu só tô lembrado mais do 4. Você gostou da dica? Ah, linda. Você gostou dessa dica? Foi boa a dica, mas infelizmente ela não conseguiu acertar nenhum. Fiquei muito que triste agora. Pena. Chateadíssima. Pode mostrar? Mostra aí, ó. Aqui, gente, número 7. Muito fácil. Gente boa demais. Muito facinho. Amigona. Maria Alexandre. Maria Alexandre, um beijão. E o... Você deu uma dica boa. Você nem prestou atenção. Você vai entender. Ó, Maurício Matar. Nossa. Foi boa dica, foi pô. Foi péssima. Gosto. O 4. Tá bom. Vai. É a Danielle Vinicius. Ó. Linda, não foi. Não foi. Um beijão, minha linda. Fica com Beijos. Deus. Tchau, tchau. Sayonara. Bom, e agora prepare-se porque está chegando bem 10. Segura. Fala fácil demais. Nossa, meu. Kevin. Aê! Voltamos. Aê, gente. Voltamos e nós temos aqui o nosso ratinho. O nome dele é B-Boy. Ele Exatamente. Está preparado para a brincadeira. Não, não é futebol com ratos, não é rato no tubo, é boliche com ratos. Mas antes de começar a brincadeira, você precisa correr pro computador e dar o seu voto no maior brasileiro de todos os tempos. Você tem essa resposta? Então vamos fazer parte dessa enquete que tá muito divertida. Eu já dei meu voto, a Eu Priscila também. Também. Seu José também, né, seu José? Você perdeu lá pros seus filhos lá votarem por você. Tá vendo só, gente? Muito bacana, gente. Tudo muito fácil agora, você em casa, se você tá desmotivado. Ah, não vou ligar, não vai dar certo, ninguém vai me atender, meu filho, é agora. Diz que aí 4002-8922. Ainda mais, porque você tem R$1.000 pra ganhar, vai chegar na sua conta, ó, bonitinho. Então agora a gente vai conhecer o primeiro jogador, vamos ver como é que ele tá lá de animação e tal. Alô? Quem é? Oi, tudo bem? Tudo. Qual é o seu nome? Cecília. Cecília, você tá calminha, preparada? Tá calma? Tá, então tá bom. Ô, Cecília, quantos aninhos você tem? 5. 5 anos. E uma moça linda, você vai escolher o amarelo ou o azul? Hein? Amarelo. Amarelo. Agora, Chico, tem mensagem pra Cecília aí, Olá, né? Chico. Vamos lá. Capricha Olá, pra Chico. Cecília. Oi, dá um beijinho. Dá um beijinho, papai. Aqui, ó. És uma criança que faz a maior alegria da família. Terás todo o carinho e todo o conforto dos seus pais por te adorarem muito. Muito, Cecília. É perfeito, maravilha. Não tem mensagem melhor que essa. Então agora faz o seguinte, espera um tantinho assim pro Yudi conhecer o segundo jogador. E aí segundo jogador, Beijoca. Apareça. Oi. Oi. Qual o seu nome? Júlia. Júlia, tudo bem com você, Júlia? Tudo. De onde você fala, Júlia? De onde você fala? De Santa Catarina. Santa Catarina, um beijo, Santa Catarina. Ô, Júlia, você já brincou de boliche? Não. E boliche com ratos? Não. Não? Tem vontade de brincar? Tô. Tá com vontade? Então tá bom, você vai brincar agorinha. Mas antes vou ler uma mensagem pra você, Julinha. Olá, Chico. Capricha pra Júlia. Oi. Dá um beijinho. Valeu, seu José. Cadê? Ai, rasguei. Mas beleza, seu José. Depois aí você coloca... Aqui cola, tá? Não tem problema aí. Tá. Indica a tua estrela que a tua infância será uma completa harmonia e alcançarás a mocidade em um voo dourado e a mesa decorrerá o mais suave do que uma criatura possa sonhar. Segura essa. Beleza. Julinha, você vai ficar com a cor azul, então é 1, é 2, é 3 e foi! Aê! Começa a boliche, Gorratos. Azul está na frente, será que vai ganhar? Tá, sei tá, não, hein? Seguindo.
corre. Não, não é pra voltar, voltou! Não, tia, é pra correr pra frente, meu parceiro. Assim tá legal. Lembrando que tem que cair o pino, hein, gente? Não! Caiu! Ah! Boa, Julia! Boa! Ganhamos! Cecília, a gente não foi bem, não. A gente foi mal, mas a próxima boa. Vamos dar uma reviravolta. Beijo. Tchau, tchau. Julia, olha, você parabéns, quer ganhar Julia. O quê, lindinha? Tá, eu sei. Ah, eu... É, você ganhou. Você quer ganhar o que agora? É, o computador. Computador. Sorte pra você, hein? É um, é dois, é três e foi. Show de bola, hein? Ganhou o jogo de carta. Vai brincar muito. Beijos. Parabéns. Olha só que legal o jogo de cartas, tá bom? Maravilha. Aquele abraço. Tchau, tchau. Vamos fazer assim, seu José, mas... pra gente encerrar o bloco, o senhor toca o realejo. Vamos toca, lá. Toca, realejo. Toca, toca. Vamos curtir agora Tom e Jerry. Deixa segura essa. A cara do seu José. Aê, seu José. Deu uma risadinha. Risadinha lateral. Voltamos! Aí, gente. Aí, ó. Não. Atrasou as coisas. Bom, vamos lá. É um, é dois, é três. Ó, câmera, André, todo mundo junto. É um, é dois, é três. E essa prova é um, é um, é um. Estouro! Ó, perfeito! Boa, uma salva de palmas pra nossa equipe, Priscila. Muito bem, muito bem. Seu José, agora você fala lá pra câmera. Vai. Essa prova é um? Estou! Aê, velho! Bate aí, seu José! Manda bem, meu parceiro! Gostei! Salve, salve! Bom, você aí de casa pode ganhar esse lindo videogame. Pois Priscila, é. Nome dos personagens que estão ali? Ó, tem o Astro, tem a Lila, tem Green. O DJ Green, entendeu? Você que tá em casa, tudo aproveita, green. Participa da votação, yeah. Enquete quem é o maior brasileiro de todos os tempos, né? Você pode votar em alguém que marcou o Brasil, sabe? Todo mundo fala, nossa, esse cara foi o cara pra nação brasileira. E não só quem tá na mídia agora. Então liga aí no 40028922 que a gente vai brincar agora da prova das bexigas. Primeiro jogador tá chegando aí, ó. Alô? Alô? Quem tá falando? Alô? Alô? Quem tá falando? É o Luiz. Quem? O Luiz? Uhum. Tá tudo bem? Tudo. Tá tudo bem. De onde você fala? Tá pedindo. Itapevi, São Paulo, bem-vindo. Luiz, quantos anos você tem? Seis. Seis anos. Acordou animado hoje? Tô. Ninguém vai ganhar de você? Não. Uhul, isso aí. Você escolhe a um, a dois, a três ou a quatro. Tem que ser a última quatro. A estourar. Quatro? A quatro. Beleza. Agora, Chico, tem mensagem pra vamos ele, lá, né? Chico. Por favor, vamos lá. Calma aí, meu cabelo. Dá um beijinho. Yud. Tá estranho, meu. Valeu, valeu, seu José. Vai lá. Cumprimente seus amigos com alegria. Muitas vezes uma simples saudação alegre e espontânea conquista o coração e consola uma dor, gente. Ó, pura verdade isso daí, Luiz. Tem que chegar, ó, abalando na animação e tal, todo mundo. Aí todo mundo fica feliz também, entendeu? Então tá, quatro é nossa. Agora o Yudi vai conhecer o segundo jogador que vai perder. Nem... Vai perder? Tá bom, então. Bom, vamos lá. Alô? Alô? Quem fala? Jennifer. Jennifer, tudo bem com você, Jennifer? Tudo. De onde você fala, Jennifer? Jairo do Sul. De onde? Jairo do Sul. Ok, linda. Vou ler uma mensagem lá pra você, tá? Vamos lá, Chico. Vai lá. Oi. Dá um beijinho. Dá aí, seu José. Aqui, ó. A tua infância decorrerá em um mar de alegria sem nada temer pela bondade dos seus pais e por ter nascido numa boa estrela. Ó, perfeito. Ó, esse daqui a gente nunca tinha lido, hein? Maravilha. Bom, vamos lá. Qual bexiga você acha que vai estourar por último? Menos a número 4. A 1, 2 ou 3? 1. 1. Beleza, então. É 1, é 2, é 3. Essa prova é o estouro! Uma
já foi. Número 4! Ah, número 4! Belo Luiz! Ó, Luiz falou que ninguém ganha dele, acertou, meu! Jennifer, não foi dessa vez, um beijo. Fica com Deus, tchau, tchau. Aê, boa, Luiz! Luiz, você quer ganhar o quê? R$1.000. E vai ganhar agora, não é vai ser diferente. É 3 e foi. Nossa, quase, mas o boneco é show. O boneco tá ótimo também, parabéns, viu? Congrats. E agora, beijo, aquele abraço, tchau, tchau, tchau. E agora prepare-se porque está chegando o Máscara. Daqui a pouco a gente volta, não sai daí. Muito bem, gente, voltamos. Aê, gente. Hoje tem Cruzeiro, Vasco, tem Vasco da Gama e tem Criciúma pra você poder escolher aqui no quem faz gol, entendeu? Então liga aí no 4002-8922 e o quê? Parabéns. Por quê? Obrigada. Você ganhou. Time que é bom é outra coisa, é assim, né? Vitória atrás de vitória, pois é. Desculpa aí, aí tricolor. Tudo bem. Você que tá na sua casa, além de brincar, você pode participar da enquete, quem é o maior brasileiro de todos os tempos. Vota em alguém que marcou a nossa nação, que é lembrado pelos brasileiros. Então, deixa seu voto no site, não esquece. Bora jogar agora. Vamos que não tem vamos. Meu time. Isso já é tão raro, né? O São Paulo ganhar, quando acontece esse milagre. Não, isso é a gente o tem Corinthians que dar os parabéns, né, meu? É assim a vida, seu José. Quando uma a pessoa ganha um pouquinho é de coisas assim, tem que dar a valor, né? É uma coisa não, mas é isso, é a vida, Priscila. Parabéns aí. Tudo bem. Bom, vamos ver quem está na linha. Alô? Alô? Quem fala? Lisandro. Lisandro, tudo bem com você, Lisandro? Tudo. Oi, tem um cara aqui no estúdio que trabalha. O nome dele é Lisandro, meu. Também, legal. Ô, Lisandro, de onde você fala? Praia Grande. Praia Grande, meu Deus do céu. Mandar um abraço aí pro meu amigo coqueirinho aí da Praia Grande. Ah, aquele abraço, meu parceiro. Dança muito. Ô, Lisandro. Você gosta de futebol? Gosto. Você é corintiano, não é? Sou. Aê! Acertei! Toma! Bom, infelizmente não colocaram o nosso time ali, mas nós temos o Criciúma, Vasco da Gama e o Cruzeiro. Qual desses três você escolhe? Qual? Corinthians. Corinthians? Não tem, é, amigo. Eu também queria o Corinthians. Só que nós não temos o Corinthians ali. Nós temos o Criciúma, Vasco da Gama e Cruzeiro. Vasco. Vasco, beleza, então. Mensagem, seu José. Vamos trabalhar, vamos trabalhar, seu José. Oi. Um beijinho. Pense positivamente para atrair apenas pensamentos positivos. Oh, de paz e de prosperidade. É isso aí. Bom, amigão, então continue na linha porque a Priscila vai conhecer quem vai competir com você. Exatamente, vamos lá. Alô? Alô? Quem tá falando? Rafael. Rafael, você é um menino vencedor, não é? Sou. Você é São Paulino, não é? Sou. Aê! Gostei! Vai ganhar! Quantos anos você tem? 7. Você tem 7 anos, já é um menino muito esperto. Nossa, eu tô admirada com você. Qual dos três times você vai escolher, menos o Vasco? Qual dos dois, desculpa? Você pode escolher o Cruzeiro. Ah, o Cruzeiro? Então tá bom. Agora, Chico, mensagem pro São Paulino. Chico, capricha. Oi, dá um beijinho. Dá um beijinho. Nasceste sob a influência de uma boa estrela e a qual te iluminará sempre na tua trajetória de tua vida. Na trajetória na de trajetória tua vida, né? Na trajetória de tua vida, no tio tua. É que eu encaixei, sabe? Eu encaixo muito bem. Meus. Ô, bom, Rafa, bora ganhar. Vamos começar pelo Lisandro. Nossa. Vai lá, Lisandro. Nossa. Vai lá, Lisandro. Lisandro. Oi. Qual o número você escolhe de 1 a 12? 6. 6? Oi. Vai lá, Rafael. Vai, Rafael. Rafael? 2. 2? É. Ai, você. Vai lá, ô, Lisandro. É, 5. 5. Criciúma. Rafael, sua vez. Vai, Rafael. 4. 4. Gente do céu. Vai lá, Lisandro. 7. 7. 7. Vixe.
Vai lá, Rafa. Rafael. Três. Lisandro. Vai lá, Lisandro. Dois já foi. Um. Boa. Rafael, sua vez, bora. Oito. Vai. Ih, meu Deus do céu. Vai lá, Lisandro. Dez. Vai lá, Rafael, decide. Nove. Aê! Lisandro, perdi com Rafael, Rafa, aquele abraço. Rafa. Tchau. Lisandro, você quer ganhar o quê? Deixa os dois. Marca pra ele, é um, é dois, é Cadê três. É o três, tá? Não é o dois, não. Já! Toque aí, parabéns, tchau. Não saia daí porque já a gente volta, é rapidão, tá? Sabe que o amor chegou, agora é pra valer. Sonho não se foi, agora você vai ver. Que o amor chegou, agora é pra valer. Sonho não se foi, agora você vai ver. Vai ver que a vida não é feita de ilusão, que dois amores vivem só um coração. A vida é bandida. Muito bem, voltamos, gente. Antes da gente brincar, já lembrando você, na verdade, do maior brasileiro de todos os tempos, você tem que deixar seu voto lá no site, em alguém que marcou nossa nação. É muito importante pro Brasil e não só quem tá na mídia agora e tal. Tipo assim, agora você vai detonar, porque você vai levar pra casa essa boneca maravilhosa. Você vai levar dinheiro com a tartaruga. Agora fala do tartaruga. A tartaruga tá falando que hoje quem vai ter que pegar... Ela vai ser você. Não ouvi nada. Por causa, é sério, eu não vou pegar não hoje. Nada. Eu não vou pegar, gente. A Priscila tem que perder o medo da tartaruga. É, eu nunca medinho, vi ter medo de tartaruga, Eu tenho, tartaruga. Tenho. A tartaruga, quando você chega perto dela, ela já coloca os braços, as pernas pra dentro, cabeça. Ela vai fazer o que contigo? Ah, então você pode muito bem. Não, lá, você pega agora. Porque eu pego todo dia. Hoje não. Quem vai pegar vai ser não. Você. Bom, vamos ver quem está na linha. Alô? Arícia, você tá aí. Oi. Oi. Qual é o seu nome? Kleberson. Ah, tem um som ainda no final. Kleberson. Tudo bem com você, Kleberson? Sim. De onde você fala, Kleberson? Novo Brata, Mato Grosso. Ok, Mato Grosso. Ô, Kleberson. Me diga, você veio pra ganhar, pra perder ou pra empatar? Pra ganhar! Aê, pra ganhar, beleza. Qual lado você escolhe, esquerdo ou direito? Qual? Direito. Ok, Kleberson. Então tá bom, meu parceiro, a Priscila vai ler uma mensagem pra você. O Chico Mineiro vai pegar ali, ó. Vamos lá, Chico. Pega a mensagem, pega. Capricha. Dá um beijinho. Valeu, Chico. Bora ler aqui, ó. Tana. És o orgulho dos teus pais por seres inteligentes e com o decorrer dos dias será cada vez mais a tua sabedoria. Perfeito. É isso aí. Perfeita a mensagem, Kleberson. Agora a Priscila vai conhecer o segundo jogador e a gente continua aqui, ó, torcendo por você, tá bom? Rapidão. Segundo jogador aqui do meu lado já preparado. Oi, tudo bom? Oi. Qual que é seu nome? André. E aí, André, preparado pra ganhar? Tartaruga vai ajudar a gente hoje, porque eu que vou colocar ela na água. Então aí eu vou falar, olha, então se eu tô colocando ela na água, você, por favor, me ajude. Então fica tranquilo, tá tudo no esquema. Já preparou uma torcida aí na sua casa? Sim. Isso aí, e agora tudo vai ficar melhor, você vai ver, porque o Chico tem aquela mensagem maravilhosa. Vamos lá, Chico, capricha, vai lá. Simbora, Chico. Oi, dá um beijinho. Dá um beijinho já. Vai lá, Chico. Aqui. És o orgulho dos seus pais por seres inteligentes. E com o decorrer dos dias será cada vez mais. Aê, perfeito, beleza. Você ficou com o esquerdo. É isso aí, o ditado do Chilique hoje. Vai, Priscila. Coisa de menininha. Agora dá um beijinho. Boa. Aí o Yudi tem medo por causa de mim. Você ficou vermelhinha, Priscila. Que bonitinha. Thank you.
vai ganhar, quer ver? Ai, não acredito! Boa, Cleverton! André, felicidade do Cleverton, meu. A minha tática falhou, não foi, boa, dessa, não vez. Foi dessa vez. Um beijo. Abraço, amigão. Tchau. Ô, Cleverton, chega mais, meu parceiro. Para. Cleverton, você quer ganhar o quê? Pode falar. Ai, mil reais. Ele mil é reais. Muito cadê, fofo. Cadê? Tá marcado. É 1, 2, 3 e foi. Não vai parar, não. Para, roleta. Um dia ela para. Da emoção. Mil anos depois. Peraí. Nossa! Quase meu Deus! Câmera digital! É, veio o câmera digital. Ah, veio câmera digital. Aê, parabéns, beijo, Cleber. Parabéns. Demorou, mas foi. Valeu a pena a demora. Valeu. Foi quase mil reais. Perfeito. E agora, super choque. Nossa, que nervoso. É pra dar emoção, meu. Gente, entendeu? Muito aê, bem. Beleza. Voltamos. Vou ficar aqui. Segundona, assim. Não. Que mandar assim. Isso é coisa de gente preguiçosa. Não é assim que você tem que ficar na segunda-feira. Ah, eu sou. Você tem que ficar assim, ó. Na animação, tipo você que tá na sua casa, mas se você tá assim, sem muita coisa pra fazer, já sei. Liga seu computador, corre lá, pede uma licencinha se alguém estiver usando. Me segue no fala Twitter. Assim, ó, eu preciso usar a webcam rapidinho. Aí você vem brincar com a gente, com os nossos ratinhos, tá tudo certo. E também você pode usar o computador pra outra coisa, tipo, pra você dar o voto no maior brasileiro de todos os tempos. Exatamente. Pra você seguir uma pessoa muito bacana que vai mudar Twitter. A sua vida, que é Yuji Tamashiro. Mas, na verdade, é Yuji Tamashiro. Tem que colocar dois Is lá. Você me segue lá também, tá? É verdade. Aí você vai saber tudo o que acontece na minha vida, que tem muitas coisas legais, né? É, mais ou menos. Bom, vamos lá, gente. Vamos ver quem está ali. Alô! Qual o seu nome? Gabriel. Gabriel, tudo bem com você, Gabriel? Sim. Gabriel, tá com frio, Gabriel? Tô. Meu, você tá com casaco, tá aí. Tá com duas calças também? Não. No frio você usa duas calças, Priscila? Eu uso leg e calça, porque é moto, não é? É, fica friozão, né? Lá onde você mora é frio, não é? É bastante. É que é meio distante, é que é assim. É distante, né, Priscila? É interiorzão, né? Bom, o amigão, você gosta de rato? Sim. Esse sim não foi muito assim. Sim. Sim, com toda a verdade. Foi meio falso, mas beleza. Ô, amigão, qual ratinho você escolhe? Número 1 ou número 2? 1. Tem torcida aí na sua casa? Tem. Quem tá aí junto com você? Minha mãe. A sua mãe? Manda um beijão pra sua mãe. Vamos lá, vamos começar. Vamos lá, Chico. Pega uma mensagem. Capricha. Vai lá. Dá um beijinho. Obrigado. Cozinha difícil. Pronto, consegui. Caminhe alegre pela vida. Plante sementes boas de paz e otimismo, vivendo bem com sua consciência. Bonito. É, são palavras assim pra você parar e pensar e falar, meu, é isso vai acrescentar na minha vida, isso não. Entendeu? Entendeu nada. Bom, então tá bom, amigão. Continue na linha porque a Priscila vai conhecer quem vai competir com você rápido. Isso aí, desse lado a gente tem segundo jogador. Tudo bem? Qual que é seu nome? Léa. Como?
Léo. Cabelo dele é assim mesmo? Léo, tá feliz da vida de participar hoje, de aparecer assim na TV? Tá feliz? Tá, ó, tá feliz. Ô, Léo, você acordou a casa toda pra poder te ajudar a torcer? Quê? Quem você acordou aí na sua casa? Mamãe, papai, quem? Meu pai. Seu pai, muito bem. Então a torcida dele, sua, minha, a gente vai ganhar. Vamos dar um jeito aqui. Você ficou com o número 2, tá bom? Tá bom, tá, né? Então agora, Chico, vamos lá, que tem mensagem, bora. Vamos lá, Chico. Tem cara de bagunceiro, hein, meu? Tem mesmo, é arteiro. Vai. Dá um beijinho. Dá um beijinho, dá um beijinho. Dá um beijinho, dá um beijinho. És uma criança que faz a maior alegria da família. Terás todo o carinho e todo o conforto dos seus pais por te adorarem muito. Aê, Léo, vamos começar e vamos ganhar. É um, é dois, é três e... Peraí. E... Foi! Já! Foi! Gabriel, não foi dessa vez, Gabriel, não fique triste, tá bom? Tchau. Muita força aí pra você, parceiro. E tomara que esse casaco te esquente. Bom, vamos lá, você quer ganhar o quê, Léo? R$1.000. R$1.000, mas boa sorte. Uma, dois, três e foi. Já? Aí, show, a bicicleta. Maravilhosa, perfeita, beijos. Tchau, tchau. Parabéns, olha só a bike, que show, tá bom? Então, gente, não saiam daí. Porque daqui a pouco a gente tá de volta. E agora, o maluco no pedaço. Isso aí, daqui a pouco a gente volta. Quando eu te vejo. Bom. Bom, encerramos o nosso programa de hoje, tá bom? Mas super tem mais, bem. Terça, quarta, quinta, sexta, sábado. Beijos, quem com beijo, Deus. Gente. Tchau, tchau, José. Tchau, tchau, Chico. Tchau. Não, acabou o som. Não tem mais.